Paraibanos e paraibanas, com o prazo deflagrado para as convenções partidárias, as legendas vão se virar agora nos 30 para garantir aquela cota de 30% para candidaturas femininas. A legislação eleitoral garante desde 2002 esse percentual, mas desde 2018 a lei também estabeleceu a garantia de 30% do fundo partidário, tudo para incentivar essa participação feminina nas eleições. Mas por que, apesar dessas regras, dessas imposições, a participação da mulher tanto no processo eleitoral quanto na representação parlamentar, a representação efetiva na política, por que ainda é tão pequena? Tem algumas questões que podem ser colocadas. Primeiro, nesse modelo atual, é uma presença forçada, na marra, né? Sistema praticamente de cotas, digamos assim, né? E o ambiente partidário, esse ambiente de poder de quem define a presença eleitoral nos processos, esse ambiente de poder ainda é muito masculino. Basta ver que os cargos de direção partidária são raros, os partidos que são presididos, comandados por mulheres. São os homens que têm o controle, o domínio dessa máquina partidária. Então, sem poderes nas instâncias partidárias, as mulheres terminam sendo procuradas para viver o partido apenas por uma questão de requisito a ser cumprido, não para uma participação efetiva na vida orgânica dos partidos. Esse é um ponto. Tem outro. Esse ambiente masculino também soma-se a uma política partidária muito associada nesse momento à corrupção. Então não é um ambiente convidativo para as mulheres. Os homens são mais candidatos a participar desse jogo mais bruto da política. Terceiro, é uma questão também cultural. Foram 5 séculos no Brasil de uma premissa de que a política era lugar para homem. Isso não se muda da noite para o dia. Não são questões resolvidas por lei, por força da lei. E para essas questões de mentalidade, questões culturais, isso também requer tempo. Tempo, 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 até o dia que essa cota não seja mais necessária e que a realidade da mulher na política e no mandato seja tão comum, como a presença do homem na cozinha.